tava desistindo, eu falei, não. É que tá sem a perna do tripé. Liga essa live, mulher. Falei pra ela, liga essa live. Tamo vivendo. Amigo!
50 gramas, sabe quanto era? 30 mil pesos!
perna, a outra perna. Thank you.
vez essa eu tô falando pra você. Fala da sua roupa. É a vez que eu fui pra cirurgia. Ah, é de ninho, né? Chiquezinho pra combinar com a gata. Tá maiora hoje. Meu Brasil, olha. Olha, não, vou até ligar esse preço aqui, ó. Nossa senhora. Aqui não vai gostar muito, não. Tomar mais vinho que hoje. Hoje tu não fica pequeno. Tá lá no carro? Não sei. Eu acho que tá. Ah, é, vou abrir rápido. Só tem bateria. Duas pernas, pô. Viado. Tava onde isso aqui? No carro. Caiu no carro. É seu? Minha três pernas? Ah, já sei. Vou resolver esse problema. Tá, resolva. Não, você quer quebrar? Vai ficar cotô. Sabe o que dá pra fazer? Junta um nos outros e você bota igual o tamanho do jeito. Entendeu? Igualando pra ficar os três igual, entendeu? Mas é brasileiro. A NASA estuda a gente. Pegou? Tá igual? Tá faltando uma perna. Esse aqui vai ser maior que tá. Esse aqui abre mais. Esse aqui é cotozinho, ó. Bota mais aberto.
agora e tá testando, rapaziada. Vai, capricha. Tira aqui, ó. Tira aqui, ó. Calma aí, o chat. Ah, pô, acabou meu chat. Gosto de nada? Gosto forte. Não sei, a água.
Tem um gosto forte. Tem um gosto forte, eu achei.
gosto de quê? Só é hypado. Tem é tipo, gosto de quê? Parece que saiu do mar agora o bagulho ali, pô. É forte o gosto, né? E aí, Mauá? Será que é porque a gente pegou mais barato por ser mais forte? Eu não entendo, pega aqui, aqui ó, abre a boquinha pela live. Olha o avião, olha o avião, olha o avião.
You got to live your life.
are strangers. Does anyone really care? Deep down we're all the same, trying to hide our pain. You think you can never trust another, cause they're all just a ninja. We have to live in this world together. We open up our heart, love can finally start. Come on and try, now's the time, cause you're free.
Já sabe o que ele vai fazer. A coxinha tá em dia. Every time I need that line to throw that to the side.
pra frente. Muda um pouco o feed, pô. Vambora, pode botar rindo. Vou ficando mais. Tá gata. Quero mais. Ninguém mandou aqui tá. Postar a foto dela.
nova moda. Ia postar foto pra ela hoje. Ela não deixou, por quê? Calma. Ela está fazendo um negócio dela. Que ela faz um dia de descanso. Ó, pega a visão. Ela falou, ó, é uma foto. Aí o próximo tem que ser descanso pra eu botar minha foto. Tá ligado? Tô descansando hoje, por isso que eu não postei foto. Blogueira, pô, blogueira. Cadê o descanso? Pode ir pra lugar, né? Sem pastilha.
cara, vai dançar. Kind of girls you take me for? Kind of girls you take me for? Let me go.
sacanagem toda noite.
avisar. Se vomitar o banheiro é no segundo andar. Se vomitar o banheiro é no segundo andar. Longe pra caralho do parque. E pra chegar na cama tem que passar pela água. Pra chegar na cama, vamos fazer lá. Rapaziada, pra chegar na cama tem guaxinim no meio do caminho. E umas portas. Fique em pântano dos Shrek. Legal. É uma ponte de pedra em cima de uma poça de água imensa.
caralho. Bateu a tequila!
Ela quer me derrubar na tequila. Nessa linha vindo pra cá. Pra cá! Eita miséria, tá de boa, olha. Tá de boa. Passou quatro ainda. Lá ele, que isso? Quatro! Que isso? Olha, calma aí, a live tá onda. Na legenda. Já passou das três, ou não? Viado, já tô suado, cachaçado, já tô charradão, velho. Já era. Sabe o que eu quero que se foda? Jarradão, vai ser louco. Você falou que era rocaria hoje? O que foi? Tá coçando a cabeça. Você quer dar um perrinho? Quer o quê? De champanhe? Aí, hoje se eu tiver só a franja. Hoje se eu tiver só a franja, tá jogo. Vai matar hoje, nós, viado. Hoje a gente vai matar nós. Aquele resort. Tá muito calmaria. Tá muito calmaria. Vai matar nós, Fábio. Gente, o pior que eu tô suado. Sabe por quê? Eu tô preocupado em nós chegar no hotel. Aí tá cortando minha vida. Tá ligado, chat? Oxe, que loucura! Mas quando bater, vai era que eu vou. Vai, Oh,
cara, fazer uma livezinha de cassino aqui na Twitch, brota. Chegar lá com o capuz preto na casa dela. Ela falou, se não fizer a foto do Lucas de Mara. Nem descanso tu postou hoje, porra. Ia postar na foto com a Mara, você não postou. Descanso. Tem um negócio novo aí de descanso. Vou postar na foto agora. Eu não consigo ficar bêbado, chat. Tô preocupado como ela vai chegar no hotel, entendeu? Aí corta minha brisa. Deixa elas curtir. Não consigo ficar bêbado. Não consigo. Tô preocupado como é que ela vai chegar lá, tá ligado? Pra minha mente desligar, eu curti a cachaça. Vai acabar em 20 minutos aqui. Thank you.
mexicano, tá? Não é argentino, não, tropa. Pedi tequila. Saia eu, Gago, o BDJ inteiro tava 27. Aqui deu o dobro. Pra ele se ele aceita Pix. Tropa, eu juntei dinheiro, porra. Eu juntei dinheiro pra viver. Já falei pra vocês, meus investimentos. Tudo que eu fiz é pra viver bem, filho. Pra viver suave, entendeu? Eu faturo mais de 100 mil sem fazer nada. É o que eu falo pra BDJ, pra todo mundo. Junta, investe. Faça seu dinheiro render pra você depois viajar, curtir o mundo. Sem você se preocupar, tá ligado? Trabalha muito enquanto tá jovem, muito. Pra depois ser desfrutado. Todo mundo merece, independente da classe social, tá? Independente. E outro merece, você que tá assistindo, você merece. Juntar seu dinheirinho, investir. Uma grana, você curtir uma praia, levar sua gata pra viajar no hotel mais top, entendeu? Tomar champanhe, um whiskyzinho, todo mundo merece, independente da classe social. Pensa com carinho, investe na moral, não gasta antes não, mano. Junta, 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 depois de novo. A minha história, eu vim de uma família muito boa, tá ligado? Mas tipo, eu lutei pelo meu, sabe? Eu nunca gostei de depender dele. E o que eu digo é, vai atrás do seu sonho, mano. Vai atrás. Eu tive uma base muito boa, não minto. Mas mesmo assim eu fui atrás do meu, fui atrás de conquistar o meu. Eu acredito que minha jornada é uma das jornadas mais lindas de se ver no YouTube. Do moleque que começou com 15 anos de idade, hoje tá com 24. Sabe, eu troco ideia com vocês, falo de boa de sonho, pá, morre de fé. E é pra abrir a mente de vocês, entendeu? Eu acho que conhecimento é fundamental. E eu aprendo com vocês também, tá ligado? Cada dia aprendo mais. Obrigado pelas criticas sempre aí no chat, entendeu? Mayara vai pagar. Mayara, passa aí seu cartão aí. Passa seu cartão aí. Outra marca, o Michael Jackson. Não entendendo nada.
cara já convidou nós pro 20 Club amanhã, a melhor mesa da casa é nossa. Boa! Amanhã não filma o número dele. Filma aqui em seu celular. Dois tequila de graça. Ele vai entender. Ou fala assim, melhor, para entender. Dois tequila de la casa para mim. Pagar o mínimo da mesa é por conta dele. E o mamá foi embora. Vou esperar, meu amigo. Gracias. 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 Gracias, papá. Mano, eles estavam brigando em cima da cabana lá.
filmar no hotel, por quê? É tudo de palha e madeira, mamão se fuder. Tem que até a frente do hotel vai fumar. Ele não tá fazendo isso, mas porra, assinou um documento que não pode fumar. É, lá é tudo de madeira. Diz que eu vou tirar uma foto sobre o Instagram agora, não, vai. Não. Vamos tirar a foto agora. Eita. Bambiou. Tá na mão do palhaço. Você está na mão do palhaço. Não tô. Eu sei meu nome. Qual seu nome? Mayara. Completo. Bateram na mulher. Tá dando ré, meu Deus do céu. Eu não consigo pegar brisa. Tô preocupado como a gente vai chegar no hotel. Pra cuidar da gata, né? Quê? Te amo. Também te amo. Fala, chat, é verdade. Fala, eu não bebi, chat. Não bebi? Chat, vai falar que eu bebi. Vou beber dois, só pra você ver, viu? Como? Eu acabei de beber. Como tu que eu não bebi? Bebeu. Eu bebi. Tá se esquecendo as coisas agora. Meu Deus do céu. Você tá bem? Eu não bebi. Olha, você tá olhando no meu olho, tá falando que eu não bebi. Não, olha o copo cheio aqui. Você botou o copo aqui, não botou? Tá bom, eu não bebi. Tá cheio. Aqui, ó. Vou beber por você. O que você não bebeu, que eu bebi o meu. Eu vou beber então. Eu bebi se eu não o bebi. Meu. Não, eu bebo. Eu vou beber se eu não, não bebi. Você não bebeu, tá de boa, tá fingindo aí, não, ó, pro chat. Eu vou beber, eu vou beber, que aqui o pai 01. Não. Sou câmera. Então eu vou tomar os dois, então. Não. Não, para. Para, vida. Para. É do mamão e da Júlia. Então, eu bebi. Bebeu não. Eu que bebi. Senta. Aqui, ó. Energético. Não. Parou. Já tá bem, já. Esse foi eu, esse foi você. Mas aqui tem ainda. Vai vomitar. E o banheiro é no segundo. Tô vendo que amanhã vai acordar. Aquela água. A aguinha da piscina vai estar cheia de flores. Carpaccio de salmão. De carne. Pizza de trufa. Não, vou ligar pro cara. Amigo, limpeza em o laguito de quarto. Amigo, limpeza de piscina. Como que fala? Amigo, tienes trocado de dólares? Eu tenho 100 dólares, necessito de 50 trocado para valer. O que passou? Tem trocado de dólares?
Yo tengo cambio? Cambio, sí. ¿Cuánto? Yo tengo 100. ¿En pesos? Puede ser, sí. Cambio bueno. Sí, mi hermano. Lo va a falar que bueno, dólar bueno. Es 10 dólares. Bueno, bueno. Un peso 10 dólares, no. 16, un dólar 16. ¿Ves? 16. Ay, fez a boa, cara. Fez a boa? Ganhou 4 mil reais, 5 mil reais, pô. Trocou até um dólar, viu? Câmbio, câmbio. Caralho, isso é ilegal, né? Ele, como é que compra? Você tá preparada? Chega no Brasil Federal, vai estar lá nos buscando por causa de BDJ Insider. O que ele fez? Né, BDJ Insider? Olha o chat aí, vou te contar. Vou ligar pro meu pai. Não sou eu não fiz e não assumi nada. Ah, já sei. Eu não falei nada. Tem nem lançamento. Quem lançou? Alguém lançou? Eu ganhei 1.000 reais já. Aonde? Não, tipo... Hã? Vai chorar, não? Oxe, já paga a conta aí, ó. Só no Quest. Rouba meu coração, 1.000 reais é foda. Só no Quest. Aí é foda, rouba dinheiro e o coração. Pode isso, chat? Oxente, não tô roubando não, foi merecimento, minha jogada, meu dom de conseguir as coisas jogando. Ah, na Blazer. Alô, Blazer. Carioca! Sim, você sabe. Eu sou carioca, é de São Paulo. Mamá voltou agora, é. João Pessoa, Nordeste. Tô charradão. Ô, John, já pagou aí, pai? Paguei. Quanto que deu a brincadeira? 72 mil. Quanto que dá em dólares? 3.800 dólares. 2 e 2. 25 mil reais. Não, menos, é melhor. Depois do vídeo tá em casa. Tá em casa? Vai lá, chamando pra tudo. Peguei aqui, ó. Vou tirar até foto pra você não. Cadê? Eu desconfio. Aí, ó, seus dois shots aí, ó. Ixi, eu não tenho uma. Beberam mais. O quê? A gente bebeu mais e conseguiu mais dois. Duas. E outra, amanhã o cara falou que o Beach Club aqui, todo nosso aqui. Sim, sim. Melhor bangalô. Perdão, não cambiou, pera, tá de novo. Caixinha, cachê é seu. Já deu. Ele ia trocar 100 dólares pra 300 euros. Mas, de manhã, olha só, combinado com ele. Como que ele tá bêbado, hein? De manhã, eu, você e tal, nós vamos pro cenote e aí depois a gente sai pra, tipo, beber, comer. E depois a gente conseguiu um Beach Club muito bom. Então, aqui... Oi, mozão, bebe essa porra aí. Ah, não quero não. Você vai beber. Bebe. Eu tô no B.O., você não vai estar no B.O.? Fechou. Eles têm que beber. Bora, vai logo. Salve. Ixi, estão brigando pra gente sair, olha. Verdade. Amém. Vamos. Pera aí, pô. Bora, Júlia. Nós temos que vazar, não tem essa de rir. É beber e vambora. É puxado. Vamos. Minha bolsa. Cadê? Sua câmera, lembra? Venha. Agacha, vó. Valeu, meus amigos! Tem que me segurar. Puxa, have a good night. Have a good night, brother. Bye. Have a good one. Twitch. Twitch? Eu sou número uno de Twitch IRL Brasil. A ver, como te chamas? Puede ver, Instagram. A ver. Acá, dámelo. John Vlogs, Instagram. Vamos escrever. Bolsonaro? John Vlogs. Aqui, ó. É, Bolsonaro! Lula! Lula! Nossa, você é Lula? Vamos, cara. Bolsonaro! Graças, sim, amigo! Amanhã eu vou estar no Beach Club. I have to see you. Amanhã no Beach Club. Bye, thank you! Bye. Oi, trocou o dinheiro? Não trocou, mas eu troquei a pagar o. Pergunta pra ele se tem alguma balada. Amor, vamos dormir. Vamos dormir. Dá pra gente ir ali, mas. Eu não recomendo a gente dormir, pelo estado que você tá. Que estado, doutor? Feliz, alegre, pra gente dormir feliz. Eu tô andando. Feliz. Dormir agarradinho um com o outro, gostoso, né? Aquele jeito, aquelas crocâncias, né? Aquelas crocâncias. A Mayara tá sorridente, né? Sempre. Como que tá? Ela tá com... Hã? Tá com um sorriso. Rapaz... Viado, não pode dar na minha, não, que eu tô muito louco. Eu levanta o braço. Tá muito louco. Eita, aqui, ó. Olha embaixo aqui. Olha embaixo do sovaquinho. Ei, vocês vão lá pro quarto aqui, da aqui, gente. Aqui, ó. Aqui, ó. Vocês vão lá pro quarto. Ai, quebrou a perna do tripé. Foi de volta. Ei, cadê a outra perna que tinha lá? Tá na sua boca, botei. Você botou?
Aí, papo reto. Tô charradão. Ei, vamos terminar na praia? Vamos botar Sim. um somzinho? Ai, minha mão! Minha mão! Ela escreveu minha mão. Olha, olha o que você fez, olha. Em primeira mão, Mayara loucona. Não tô, eu tô Não bem. Tá, tá bem? Não, tô bem. Vocês dois vão lá pro quarto da gente, que lá tem uma tequila artesanal, 50% álcool e 100% natural. Vão? Hã? Eu quero ser um cachorro. 50% e 100%? 50% álcool e 100% natural. Eu conheço vocês. Papo é, se vocês beberem mais uma dose, cê é louco, é meio dia que nós acordamos. Esquece. Esquece. Ou a gente já tem que tirar o chinelo, assim, tem que tirar os óculos assim que chegar no carro, né? Você já sabe. Você mostrou pro pessoal como que é a trilha? Não, eu vou mostrar. Vou mostrar chegando no hotel. Você postou no story, não foi? Foi. Olha o story da Mayara. Celo? Que horas amanhã? Estão abrindo. 7 horas. Mariana, vou estar. Você acredita? 8 horas. Mariana, okay, graças, amigo. Boas noites. Mañana por la mañana te espero. Sabe o que a gente pode fazer propinha. Amanhã? A gente tem que ir pra... Combinou mesmo, né? Combinou. Eita, meu Deus, galera tá... Viado, tô triste, velho. Acabou meu cigarro. Ô, mal. Não pode. Joga no lixo. Ixi, tomou multa já, esquece. Já tá filmou. Tudo. Já filmou. Eu te amo. Vamos mostrar o centro pra galera. Quem? Nós. Mostrar quem? O certo. Tô com você. É isso mesmo. Anticancelamento. Joga, eu tô aqui, lá. Ó. Peguei e vou jogar no lixo pro meu amigo. Tá bêbado, gente. Na guerra ou na paz, se for um sonho, não me acorde nunca mais. Então se liga no meu papo, mano, devagarinho. Ai, eu sou o Mau Mau, já tô com o Calvinho. É isso Calma mesmo. Calma aí, meu irmão, eu vou te mandar o papo. Se liga, meu parceiro, eu já fui calvo. Eu não sou mais calvo, mas você tá calvo. Pode ir domingo pegar seu BK. Tá ligado, irmão? Tá de graça pra quem não tem cabelo aqui. Olha só, eu não sei rimar não, mas vamos botar um beat então. Então se liga no meu papo, meu mano, que é divisão. Eu sou calvo, mas não sou falso não. Tô zoando, tô zoando brincadeira, viado. Olha só, meu parceiro. Não vou filmar não. Vou mutar. Mas vamos pro proceder. Hoje nós estávamos no hotel e você falou o quê? Falta eu pagar 5% por visão lá no Rio. Porque ele fechou os caras no Cassino Pix, pra você entender. Agora eu me dei. Mas não entendi. Então entendeu sim. Então se liga no meu papo, vai, meu vai, papo vai. Que é divisão. Sem pederastia, porque eu não sou vacilão. Essas ideias é de propina. Chegou o caminhão, vamos direto lá pro Climinha. Entendeu? Olha só, parceiro, eu vou te explicar a situação. A Júlia e a Mayara tô mais louca que nós, irmão. É isso. Eu não tô não, tu tá, Mayara? Não. Eu não tô não, faz quatro. Tô não, me faz segura. Faz quatro. Peraí. Faz quatro. Faz quatro, bora. Faz quatro, um, dois, três e... Tá de bobeira? A gente sustenta. Graças... Oxi. Oxi. Não vai me levantar, não? Não, eu tô bem. Não consegui nem subir. Ai, eita, bateu a cabeça. Boa, só pra amanhã. Caraca, eu não vou parar já não, porra. Você também não, né, Maurício? Oi, assim, meu Deus. Mim, né? Sai da frente, Alô. Ô, vem cá. É porque, olha só, eu sou muito baixa, mas eu tô de salto, eu me sinto mais alta. Ele é anão, não é? Só é pequeno. Ah, então sou eu sem salto. Pode sentir. Vou parar aqui. Pode sentir, por favor. Por favor, não quero ser chato. Pode fumar esse cigarro à vontade. Só bota o cintinho. Entendeu? Viado. Só pra gente ir segurinho pra casa. Que o Bel depois é Dona Açúcar me ligando. O que aconteceu com meu filho? Botei. Drauziozinho. O que aconteceu com ele? 40%. Drauzio! Eita, Drauzio! Sabia, ô Júlia, que o apelido do Manu é Drauzio? É, você chama não, ele de então, Drauzio pra olha ver. Olha só, a primeira ele vez. Ele diz Dranzo. Dranzo, olha lá. Dranzo, isso aí. Ó, a primeira vez que eu fui almoçar com a família, aí a sogra foi e falou assim: Mauricinho. Aí minha cunhada, Mauricinho. Falei: vem cá, Mauricinho é ele? Achei outra perna. Mentira. Aqui na minha mão. Sério. O Nelo. Ó,
o nome põe do de volta as outras pernas. Mauricinho. Oh, Mauricinho. Drauzio. Oh. O grande. Drauzio. Como que é o nome dele? Drauzio. Drauzio? Drauzio Mauro. Meu nome é Maurício, cara. Tá tonto, cara. Drauzio Mauro Martins Júnior. Aqui é a balada aqui, ó. Vamos. Drauzio. Deixa eu carregar o chat, peraí. Aqui, ó, não consigo te ajudar, tô dirigindo, mas ó. Você é tão lindo, sabe? Oi? Você é muito lindo. Hã? Você é muito lindo. Obrigado, filha. Amor, será que tem vai ser dia, sempre não, assim tá como bom? Você? Tô de volta, tô de volta. Entra daqui. Cadê a música? A música não tá ligando, não sei porquê. Tá, tô ligando tá, você, não, chat, peraí. Por que a música não tá on? Maiara, sabe qual é o certo? Eu saí pra viajar. As crianças atacam. É o quê? Eu ou você dirigindo eles atrás. Pra ver como. O chat, não pode o negócio desse. Pra você ver como ela não vai dirigir. Põe Racionais. Nenhuma das duas. Racionais? Agora? Calma. Vou botar uma nova aqui do IG, pode? Pode. Uma nova. Das Brava. Nossa, é um guri aí. Deus! 2024. Todo mundo odeia o Wii. Todo mundo odeia o Wii. Cara, essa aí, gente. GGP. É antiga? Manda sua festa, manda sua festa. Manda sua festa. Senta demais. Essa é a brava. Tá de pelado, irmão. Mas tá tudo. Esse é o carinho. Você dá seu mano. Mano, na luta sempre estamos, não importa como. Dirigindo um caminhão na rua, catando lixo. Troquei o Magda com aquele tal menino. Deus é o meu rei e vai cumprir seu compromisso. Mas um ano passando, eu tô chorando. Sem roupa, sem boot, mas tava sorrindo. E Deus, por favor, meu destino e o que eu vou fazer da minha vida. Deus me mostrou pra quem já foi traficante, quanta fé e credibilidade. Deus, por favor, mostra meu destino e o que eu vou fazer da minha vida. Deus me mostrou pra quem já foi traficante, quanta fé e credibilidade. Agora chateado com fatos da vida. Põe aí, qual o destino? Qual o destino? Saudade do problema, fita. Cabeça na fase Pilar já sai. Ó, praia! Alguém já viu a praia? Tá aqui, ó. Tá com ressaca? Tão vendo as ondas? 1730, I'm like, hey, what's up, hello? Since you wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip and now she remains in my love. We be coming up, watch your fighting bands go. We just had it go, talking about your Lambo.
Pega ali, Mayara. Oxi. Pega ali, Mayara. Que isso, gente? Como que vocês estão tão ruim assim? Oh. Tô tirando a sandália. Tá bom, segura. Tá de boa aí, chat? Galera, eu tô suave, mano. Como disse pra vocês. Preocupação de chegar no hotel, eu não consigo curtir a brisa, tá ligado? Não consigo curtir a brisa. Tô feliz, tô gostando, mas... preocupação só de chegar aqui agora, sim. Olha na foto, branco ou essa daqui? Branco. Amor, tem condição de foto agora, não. Não. Papo de seu namorado... Papo de namorado. Eu tenho que postar, é obrigação. Não, não, obrigação é minha foto com você amanhã. Que você não postou descanso. Eu tô esperando esse. Oxi. Bora. Meu Deus do céu, pra chegar no quarto. Deus! Ei, mamão, pra levar essa mulher pro quarto agora. Canta, funk. Bora, mulher, bora. Você botou no Wi-Fi, vida? Vem, irmãozinho. Quer subir lá? Pegar o rooftop? Cara, é, ó. Pergunta se tá aberto. Vou perguntar. Mal. Calma, vou perguntar se tá aberto. Quer ir pro rooftop tomar uma cachaçinha? Não. Tá aberto ainda o restaurante lá. Ah, vou nada, viado. Calma, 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 amor. Você tá charradão em Tulum, pô. Viado, tô charradão em Tulum, viado. Você é louco? Vou ali ligar aquela banheirinha, o couro vai comer. Vambora. Foi, chat. Vai travar um pouquinho, mas tá de boa. Aqui, tá no Wi-Fi. Tem que mijar muito. Eu tenho que muito mijar. Olha só, rapaziada, como é que é o show aqui. Já não dá. Oi, Júlia, já tá passando mal. Ei, Júlia, tá difícil de andar aí? Não, eu tô tá difícil. Tá difícil. Esse hotel velho. Porra, olha isso aqui. Vocês é foda de chamar. Ô, Mayara, você tá de salto? Ah, tá. Tô de Havaiana. Não, então, essa sandália tá escorregando. Quer ir pro... quer beber, amor? Com eles? Vocês vão beber? Tá fechado. Não, não tá ligado. Vou aqui, beber, ó. Tá aqui. Tinha que estar tá ligado. Se você quiser. Você quer uma tequila... Vamos beber, amor? Daqui? Amiga, 49... Eu não trabalho aqui, não. É a mesma coisa que a gente. Trabalha. Então, eu tenho que mijar. Eu tô quase mijando aqui, ó. Nessa aguinha, piscininha. Tá vendo? Ai... Agora sim minha brisa vai bater. Eu já cheguei no hotel e entreguei o carro, chat. Agora. Eita! Aqui é papo de quebrar o pé, mano. Aqui é cobra. Onda, onda, olha a onda. Tem medo de cobra, não. Olha a onda. Ai! Eu quero ver a Mayara. Mayara, anda sozinha aí, só pra eu ver o negócio. Mamal peidou! Meu Deus, mamãe, você peidou aqui, mano. Aonde, maluca? Tá tonta, caralho? Aqui. Sim. É, não. Pra cá? Vem pra cá. Vai, vai. Tchau. Até amanhã. Amiga. Maiara. Meu Deus. Deixa eu ver, ele estressado. Quem? Ele tá estressado. Quem que tá estressado? Você deixa de peido? Foi você? Não. Você quer mijar, então? Eu quero mijar. E esse cheiro? Ó, o peido. Eita, é pra cá? Chat. Tá tonta. Vocês estão escutando? Não é pra cá, não é. É aqui. Ai! De onde é esse, amiga? Sim, pra cá? Aí, ó, venha. Caralho, tá com medo da mulher que tá mostrando pra nós o caminho. Vambora. Ó. Se jogar pra esquerda aqui, tu vai cair no mato. Já tô avisando, hein? Pode ajudar, amiga? Eu não sei chegar. Estão vendo, chat? Olha o bicho aqui. Vai. Põe ele na frente. Eu não sei onde... Amiga, nós estamos bêbados. Não, estamos não. Você... Olha a cobra. Meu Deus, não é possível que você vai jogar nós aqui. Ó, ó, chat, digita um quem tá vendo um negócio desse. Vai, Mayara, sozinha. Vai. Não, amiga, 49. Aqua
Albina. Água, sim. Sim. Eu necessito ir ao banho. Tá muito seguro. Eita. Então. Meu Deus do céu, a mulher tá perdida. A cá. Ela não trabalha aqui. Vem, ela trabalha. Mamãe. Não é aqui. Nós é aqui. Não. Amiga, deixa eu achar o... Ela sabe. Aqua 49. Sim. É difícil mesmo, vida. Amiga, pode usar o banho acá? Pois. Meu mato. Que? Segure. Não, olha, olha, vai para lá. Não pode, não vai, eu não vai, não vai, mato, não vai. Não tem como, eu vou mijar nas calças. Ela vai tomar a multa. Não tem problema, vou mijar nas calças, eu não sou bicho, vou chegar lá de algum lado. Eita, fodeu. Não tô pensando que ele tá mijando ali, não. Olha, ela tá puxando o rádio já. Como que pode? Ele tá mijando na frente da mulher que trabalha no hotel. Ó, xixi no mato, sabe o que é? Ah. Água pra natureza. Vambora. Eu sei chegar no quarto. Né? Pra cá. Meu companheiro está vindo. Porque... Não é sacar? Amiga? Sim. Pergunta assim. Não, estou... La água. Aqui, o cara aqui. Amigo, onde é esse 49? Es muy grande acá. Sí. Acá 49. Lo llevo. Sí. Vamos. Gracias. Buenas noches. Aquí. Gracias. Eita, vai ter que passar aqui. Multa onde? Não tem multa não, ela não sou mexica. Maiara, cuidado. Falei para vocês que é um desafio. Olha, olha. Meu Deus. Amigo, eu não lembro disso aqui não. Maiara é para direita. Rapaz, eu tô falando que é a caverna do Tarzan. E a gente não passou por aqui não, hein? Não. Oxi! Amigo! Quarto do Balmão? Quarto? Quarto? Oh! Oxi! Muito calor? Sim. É, amigo, em YouTube tienes os parceiros que faz isso aqui. Sim. Amigo! Sim. Indo pro quarto? Assim eu vou. 49. 49. Água, vinha. Sim. Caralho, nós cerrou muito. Tienes bicho lá? Bicho? Sim. Sim? Mucho? Mucho. Ataca? Não. Não? Duvido que não. Amigo? Não ataca o caramba. Amigo vai esperando nós entrar no quarto, amigo. Eu sou medo. Aqui, ó, chegamos. Era aqui, ó. Passou pra cá. Tá certo, viu? Olha. Esse aqui é a nossa lua de mel. É? Faltou o mel. A lua tá aqui com esses bichos tudo que é roubando lá em cima. Faltou o mel. Porque a lua já tá aqui. Opa, graças a Deus. Amigo, tem os bichos? Vem. Tem sim. Bravos. Cadê o guaxinim? Aqui em cima. Segura aqui, vida. Segura os dois aí. Amigo, tô indo logo. Bora bater. Joga a luz aqui, Mayara. Beleza. Tô ruim de buraco, parceiro. Ajuda. Vai ele. Vai ele. Olha o banheiro aqui, já. Olha o banheiro, tem que passar por aqui. Aqui é o banheiro. Tem que passar por aqui. Não. Que cobra é essa de 24 centímetros? Bora, vida, vamos. Graças, amigo. Buenas noches. Buenas noches. Olha o quarto. Ó, pra entrar no quarto. Tô falando que essa. Quem inventou esse negócio? Calma, ilumina aqui. Tem que fechar, que se não vem guaxinim, bora. Tarzan aqui, ó, casa do Tarzan.
enfiou buraco no buraco. Se quiser ir no banheiro, tá ferrada, viu? Já aviso logo. Que é lá fora. Fechei. Tá trancado. Rapaziada, esse é o nosso quarto, olha, velhinha. Ô, minha foto. Não tem foto não. Nós não sabe nem chegar no quarto de novo. Você não entendeu o B.O.? Sua foto estava linda, maravilhosa. Não. O celular. Esse? Voltou? Voltou, chat. Voltou. Ai, tá mordendo meu peitinho, que tá, isso? Não, não. Filma isso, ao vivo, mostrou. Não mostrou, não. Mostrou. Não mostrou. Para, desliga aí. Chat, vamos dormir. Desliga. Vamos junto. Boa noite. É nóis, troca. Ai! Que isso? Tirei a camisa, né, chat? Não é possível que eu vou ficar de camisa no meu quarto. E bateu em mim. Que isso? O quê? Eu tô com vergonha. Vergonha do quê? Tá bem? Tá tô feliz? Tô bem. Tô feliz. Então é isso, pô. Vergonha do quê? Eu cuido hoje. Relaxa. Bota pra dormir. Trouxe. Tá viva? Plena. Chegou no hotel bem? Uhum. É isso que importa, né? Você vai achar que eu tava trilouco ontem. E você vai ver. Eu não tô bêbada. Hã? Hã? Eu não tô bêbada. O quê? Não tô bêbada. Então tá bom. Anda dali até aqui, por favor. De boa. Peraí. Calma. Eu tenho que filmar as coisas aqui. O que você quer filmar? O quarto, as coisas. Filma aí pra galera o quarto, vai. Uhum. E eu já fecho a live, tá? Tá. Tá bebendo? Não tô. Ó, a cama. Abre a cortina. A cortina não dá pra ver quem tá fora nem quem tá dentro. Mas, tipo assim, é tudo aberto. É que amanhã eu filmo pra vocês. Mas já filmei também. Postei no stories. Mas o quê? Isso, não dá pra filmar muito de noite, tá tudo escuro. É mesmo? Você viu? É eu olhando no espelho. E você? Não tem bicho aqui dentro? Tem. Tem? Tem, eu vi passando. Então, eu vi passando atrás do espelho. Sabe o que você tá vendo? Espírito. Porque não tem nada ali. Passou um bicho atrás do espelho. Então vai lá ver. Pega lá ele. Vai lá, pega ele lá. Se tiver um bicho ali, eu pego meu dinheiro de volta. Pode aproveitar. Pega o bicho que eu gravo. Vai. Cadê ele? E ele vai pular nessa água aqui, ó. Mexendo mesmo. Ali, passou. Oxi, tá vendo? Não durmo nunca. Vocês viram ali mexendo? Tem, tem. No meu... Ah, não. Oxi, vou ligar agora, pessoal. Troca ali quarto, amigo. Não, fico nada. É o que mexeu ali? Mexeu, tropa. Oh, imagina eu dormir no bicho. Deixa eu tomar meu look, peraí. Calma. Ó, chat, meu look, peraí. Eu vou ter que fazer uma foto desse look, não tem como. Ele tá ali, ó. Tá ali. Dá zoom ali. Ele tá ali. E ele tava aqui, ó. Ele passou correndo pra lá. Ó, tanto que tá mexendo ali, ó. Vou ligar agora. Os guaxinins, pô, eles querem ser humano. Problema, eu não durmo aqui nunca. Eles querem ser humano. Aonde? Liga a flecha. Maiara, o guaxinim vai te pegar e tu vai ver.
Olha, tem outra aqui. Tem outra ali. Tem outra. Tem outra ali. Eu escutei. Não é possível um negócio desse. Tem outro. Cusão. E sabe o que é? Eles são atrevidos. Eu não sabe? Durmo aqui nunca. Eu não durmo. Tô te falando deles. Eles vêm, eles estão fodas pra gente. E eu não tô foda pra ele, não. Como é que liga pro nome? É 01. Eu vi mexendo ali. Esquece. Ele passou ali, pô. Ele passou ali, passou. Ó. E ele tava mexendo aqui na nossa roupa, viu? Me avisa logo. Mexendo o quê? Na nossa roupa, viu? Aqui no chão. Pegar uma roupa de luxo. Eu não durmo. É, se eu sou metrô. Eu vou lá. Cara, ele tá em cima agora. Cadê? Vou lá, tá? E? Te amo. Vai onde? Vê se eu acho eles. Os guaxinim. Caralho, vem aqui pra dentro, cara. É assim que morre no filho de terror. Olha, olha. Caralho. Sabe onde eles ficam? Eu queria só filmar um para eles verem. Tinha um aqui, ó. Eles ficam correndo aqui. Eu tô sentindo um clima estranho. Cadê as meninas? Relaxa. Mas tem animal em tudo. Se não tiver guaxinim, tem cobra. Não, mas tem guaxinim aqui. No outro não vai ter dentro. Ué, eu não vou dormir com guaxinim me beijando na boca. Eles são amigos. Amigo aonde? Você vai ficar aqui então? A segurança tá vindo. É pra sair agora do quarto? É, pô. Vai pegar outro ali de frente pra praia. Mas a praia tá aqui em frente. Vem cá. Tinha dois, três guaxinim aqui dentro, numa reunião. Você acha mesmo que eu vou ficar aqui com esses guaxinim? Os guaxinins que estão aqui estão tudo gordos. Eles estão com fome. Eu vou dormir, o guaxinim vai estar mexendo no meu ouvido. Nada. Você é louco, eu tô meio louco. Olha, a casinha deles. Aí, ó. Calma, tem que levantar o negócio aí, ó. Mas o cara tá chegando pra tirar a gente do quarto. Caindo. Na moral, eu vou desligar a live. Vou desligar, né? Mas pega a visão. Ela vai tocar de quarto, viu, chat? Tá doida já, Mayara. Não tô, eu queria.
Tem que vir naquela hora, lá em cima da telha. Ó. Tem guaxinim e porco. Aí, ó. Sabe o que é? O quê? A gente toma muita tequila. Aí, ó. Muita tequila, caralho. Vocês estão escutando, tropa? Muita tequila, caralho. Sabe quando eu volto pra esse hotel? Nunca. Fiz sua vontade. Faz silêncio pra eles escutarem. Deixa eu falar, eles são atrevidos. Viu? São. E durante eles a noite eles vão atrevidos. Botar a mãozinha em você dormindo. Aí, ó. Escutaram, chefe? Não fico nunca. O caralho que eu gastei $10,000 pra dormir com o guaxinim me beijando na boca. Porra nenhuma. E vou pedir meu dinheiro de volta. Boa, boa. Escuta, falar que eu não gostei do hotel. Tem um aqui. Tem um aqui, eu falei que tinha um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Eles são atraídos pela luz, calma. Ô, Mara, não arruma encrenca com o guaxinim agora não, pô. 3 da manhã. Eu quero ver se eles atendem ao chamado. Atende ao chamado, cara. Se você tem o guaxinim desde neném em casa, outra coisa é o guaxinim brotar no quarto. Quatro guaxinim. Cheio de doença. Por que que eles estão cercando o quarto se não tem comida? Porque alguém deixa comida pra eles aqui sempre, né? Então eles são... Eles estão de boa com os humanos. Ah, onde que é de boa? Você não permite sair onde eles estavam. Peraí, eles estão... Tem um aqui. Eu sei que... Tem um que tava aqui que mexeu ali a planta. Chat, ele é muito grande, juro. A gente viu ele antes de sair do quarto. Muito grande. Ô, Mara. Cara, o que você tá arrumando aqui com o guaxinim? Vai trocar de quarto, deixa eles entrarem aqui agora. O bagulho tá cheio de doença, mano. Você vai botar a mão, vai morder, fodeu, pô. Você me ama. Mas o tesouro tem medo. Você me ama. Eu tenho medo, o bicho é cheio de doença. Eu provo que te amo, você pular de paraquedas. Então você prova que me ama se for lá fora com os guaxinim comigo, vamos. Eu vou, relaxa, a gente vai trocar de quarto. Tu acha mesmo que eu vou ficar aqui dormindo com o guaxinim? Paguei R$50.000 pra dormir com o guaxinim vindo no meu ouvido? Cada passo eu acordo, caramba. Aí, ó, tá tudo ali fora já. Passou correndo pra cá. Eles estão cercando. Tá tudo, olha lá, tá tudo aqui, ó. Tá aqui em cima. É, peraí. Se for lá fora, você vai ver. Você é louco. Chat, sou homem, mas tipo, também ao mesmo tempo rato, tá ligado? Porra, você acha mesmo... É muito grande, não é?
Lá a ele. Gente... Não, a gente viu antes de ir pra guaxinim o... Da... A gente viu antes de ir pra o... Tem restaurante. 5 guaxinins cercando o quarto. Ele... E outra, se eu não tivesse visto aquela planta se mexer, não. Eu dormia aqui hoje. Deixa eu falar, chat, você ó. Falou que passou um negócio. Chat, a gente chegou, tinha um aqui dentro do quarto. Eu falei que tinha um bicho aqui e que ele passou correndo pra cá. Aí o John não acreditou. Quando ele olhou pra cá, a planta tava mexendo aqui, ó. Não, eu escutei um barulho e do nada a planta se mexeu. Eu falei, opa. A mãozinha dele assim, ó. Na moral, que eu tenho meu celular pra mostrar um vídeo. Tu vai ver o famoso DVD hoje. Deixa eu mostrar um vídeo. Deixa. É o deita, vira e dorme, porque eu tô... Oxi. Tô com medo já. Peraí, deixa eu mostrar um vídeo aqui do guaxinim, peraí. Na moral, chat, John, como que isso aqui... O caralho que eu tenho medo, chat. Como que isso aqui, chat, faz mal pra alguém? Ó. Então a gente vai dormir aqui, vambora. Deita e dorme. Eu vou bora. Dormir. Bora então. Peraí que eu não vou dormir agora, não. Eu tenho que falar uma coisa com você. Né? Ok. Peraí, bicho, até. Pô, imagina dormir do nada, você acorda, tem 5 guaxinim em volta. Trocou uma ideia aqui no... Troca, nós tá na... Eles tá são amigos, tarzão, pô. Nós tá acabando no Tarzan, não tem essa. Chat, olha isso aqui, chat. É um desse, ó. Guaxinim, o nome disso. Olha o que você é na casa de uma pessoa que tá criando. Não é, ele entrou na câmera de alguém, da casa de alguém. E quem que botou a câmera aí dentro? Olha o guaxinim branco. Eles, quando eles, as mãozinhas dele, olha. Olha as patinhas. Ó. Ai, gente, vocês estão vendo como é o bagulho, né? Amanhã eu tô pedindo meu dinheiro nesse atleta, vai tomar moto. Tira suas fotos, quer aproveitar? E esse barulho que a gente escuta, né? Ó. Descarrega o frente mesmo, ó. Com que arma? Olha as mãozinhas, olha as mãozinhas, olha as mãozinhas. Olha as mãozinhas. É um desse. E tá maior que esse, duas vezes. Tá? Bora? Então vamos dormir aqui, bora. Eu achar lá, vamos deitar e dormir. Deita aí na cama. Já tem coisa na minha cabeça. Você vai ver o guaxinim aí. Calma aí, vida. Você vai ver o guaxinim aí. Amo você, chat. Vai ver o tamanho do guaxinim agora. Lá ele, calma aí. Guaxinim, pô, tá no quarto. Amo você, chat. Até amanhã. Pô, eu vou ficar aqui com o guaxinim, não. Tô falando na moral mesmo. Não vai o quê? Não vou ficar aqui, não. Não tá, pô. Eles não entraram, era outra coisa que passou ali. É pior ainda, que eu não sei o que é que tava mexendo aqui. Cara, imagina eu dormindo o bagulho. Filma aqui. Imagina eu dormindo o bagulho do lado aqui no meu ouvido. Cê é louco. Vai ser eu falando que te amo. Nossa, não, aí eu gosto. Virar. Tchau, chat. Boa noite. Durmo com Deus. Amo vocês. Deixa a galera ver, pô. O quê? Já pro outro quarto. Eu vou colocar aqui, então. Cara, como que o vento da praia vai mexer o bagulho aqui que tá fechado. Ó o cara aí, ó. Chegou. Nossa, a gente vai trocar de quarto mesmo? Sim. Tem guaxinim no México todo, México. Tá bom, vai ali. A gente tava em Cancún, tava... tinha guaxinim. É, mas não tinha nem no meu quarto. Eu não tô acreditando. Hey, we have like rat food in here. And some
habitación por la noche? Sí. Amiga, ¿tienes posibilidad de bicho entrar en el cuarto? Bueno, en teoría no. ¿No? Pero de alguna manera se metieron. Lo que vamos a hacer es checar para ver por dónde entró y para que mañana por la mañana ya no pueda entrar ningún animal y se... ¿Va a regresar al cuarto? A gente vai em outro e amanhã eles vão ver hoje à noite para amanhã e amanhã a gente volta para Caetano aqui. Tá, ok. Se okay. gostam, vamos e los acompanhamos a okay. outra habitação. Bota a camisa aí. Poxa, tá de vestido. E amanhã vamos acá, sim? Sim, amanhã novamente. Porque o bicho... Está dentro? Sim, sim. Deixaram comida? Não. Casualidade? Não. Não pedimos comida. Ele estava atrás, correu e foi para... Peguei meu pijama aqui, caso você queira botar para ver amanhã, tá? Vamos. Bora. Eu não vou dormir aqui com o guarda-roupa na cara. Peraí que eu tô falando espanhol aqui. Que chato. Vou levar o carregador, quer? Quero. A escova de dente. Não, aí a escova amanhã fica com bafo. Leva aqui. Vamos deixar documentos acá, ok? Sim, sim. Pegar minha necessaire cheia de coisa. Aqui. Aquela ali azul. Por quê? Desodorante, perfume, lenço umedecido. Aqui tem tudo aqui também. Volta aqui. Menos lenço umedecido. Não bebo de osso, bebo óleo. Ah, tem que hidratar meu cabelo. É pro seu cabelo. É isso. Leva na mão. Lenço umedecido por quê? Pra tirar maquiagem. É mesmo. E a tequila 100% natural. Bora, que guaxinha, graças. Pera aí, minha sandália. Pegou o carregador? O carregador pegou? Peguei. Telefone 1415. Telefone, pode. Eita, peraí. Bora, vida. Meu celular, pô. E a live? Peraí. Tô bêbada, não. Deixa eu pegar a chave. Aí fica a passa aqui. Pegou o remédio, tem que tomar? Tem não. Segura aqui. Você acha que o guaxinim não vai andar, não? 5 metros. É, mas outro quarto. Pro outro quarto. De vidro, né? Hã? Outro quarto é todo de vidro, fechado. Ele vai ficar batendo no vidro. Eles são inteligentes. Entra no quarto e conversa com nós, né? Tô dormindo lá, pá de cueca, do nada o guaxinim. Você é louco. A gente tá do lado do quarto do balão. I'm afraid, cause everything is gonna be alright. There is no... I'm afraid, cause everything is gonna...
Sabe o que tá falando essa mosca? Não se preocupe que tudo vai ficar bem. O quê? Essa mosca fala, não se preocupe que tudo vai ficar bem. B.O.I. é bem. Tudo bem. Tô gostando muito dessa vibe louca. Voltou, chat. Voltou. Aqui não tem luz. Giovanni, se você recomenda todo mundo, risar. Você vai quando? Eu você vai quando de ontem todo mundo? Espontânea. Ah, o que você achou de Tulum? Para que isso aqui é muito isso bom. Isso aqui pra muito eles. Bom. Top. É o que eu falei pra vocês. O nossa, quarto lá todo aberto pra eles é uma coisa normal. Entendeu? Mas calma. Vamos entrar no consenso graças agora com o chat. Graças, amigo. Amigo, não tem vela ali. Não. Como é que toma só banho? Isso, Vera, parece uma coisa. Como é que toma banho? No banheiro. Vela aqui, amigo. Tem que ligar. Tomar banho é aí, ó. Amigo, pode ligar a cara. Achei que tá falando no sotaque. Meu Deus do céu. E o chuveiro? Ué? É só banheiro, galera. Aqui, ó, banheiro e você bota aqui o coco e, ó, joga na cabeça. É, pô. Graças. Eles estão sempre presentes, né? Eles são muito próximos da gente. Presentes. Você tá bem? Então, eu tô falando, tipo assim, eles sempre não são prestativos. Entendeu? Tipo, eu falo, tô com sede, ela aparece com água aqui na minha frente. É ali, cheio de água ali, ó. Não, eu falo, tipo assim, como eles são prestativos, entendeu? Rápidos. Ok. Gracias, mucho gracias. Obrigado. Muy gracias. Amigo, gracias. Muy bueno. Gracias. Buenas noches. Voy a fechar. Gracias, papá. La llave. Vai, Ara. Vou ver se... Você já tá abrindo o negócio aí. O quê? Meu Deus, já tá abrindo coisa. Ó, oh, Guaxinim fica aqui. Aí, ó. Fechou aqui, nós não entramos mais no quarto. Fodeu, tô ligando pra mulher. Mano, se os Guaxinim brotar aqui. Olha essa banheira, pô. Gostou mais desse quarto? Gostei do outro, mas esse aqui tá. Esse aqui tá. Cara, se eu ver um guaxinim aqui, o bagulho ia ficar louco. Esse aqui tem até piscina, ó. Que piscina, cara. Isso aí é do outro quarto. É, não. É o primeiro andar. É o primeiro andar do outro quarto, pô. Bora, vamos pro quarto, vida. Bora entrar no quarto. Vamos. Não tem banheiro aqui dentro. Bolado. Esse quarto aqui é 5 mil reais. Eu vou ter 50 mil. Não, tô nada. Vai tomar banho? Vou fechar sua live, hein? E a gente dorme no bagulho de mosquito, ó. Oxi! Não é possível que tenha um ventilador aqui. Ué! E outra, meu pé. Olha o quanto que tá bebendo. Fica pra fora. Não é possível. Tulu! Olha meu pé. Olha o tanto que fica fora. Não é possível um negócio desse, meu Brasil. Eu tava cerca, mas. Volta.
ventilador. Como é que ele ri essa porra? Pô, eu vou fazer um desse no Brasil, lá no Nordeste, cara. Joga o ventilador no teto, vela, zero de energia. Volta. Calma, vou ligar aqui, ó. Vê se vai ligar, ó. Vê. É o único botão que tem. Ligou? Ligou. Caralho, o único botão que tem no quarto é pra ligar o ventilador, olha. Calma, deixa olha. Deixa eu falar uma coisa pra você. Fala. Fala, minha vida. 50 mil. O quê? Tá dormindo no ventilador. Mas o importante é que você tá feliz, entendeu? Sabe por que vale 50 mil? Porque eu tô aqui com você. Vale até mais. Vai quebrar o dente, é lente, calma. Vai quebrar, deixa eu abrir, na moral. Mayara, você não vai conseguir abrir. Posso fechar a live? Posso fechar a live? Não? Olha se cabe na cama. Não cabe! Aqui, ó! Aqui, eu sou muito alto! Você não tá jogando? Tá bem, chat. Tchau, chat. Vou fechar vocês aí. Boa noite. Tamo junto. É nóis. Um beijo. Dá tchau amanhã pra galera. Tchau. Amo vocês. Amo com Deus. E obrigada por tudo. Cadê tudo aquilo? Olha lá. Parece que tá na macumba. Ah, não. Muro tudo. Aí. Olha a tequila ali, tropa. Aí não. Não tem mais lugar pra dormir. Agora pronto. Não tem mais lugar pra dormir, molhou. A nossa tequila aí, tropa. Opa. Com licença, viu? Bebe aí. Não vou atrapalhar, né? Eu devolvo. Aí, ó. Eu não aguentei. Não, não, vamos beber, não. Vou deixar essa tequila aqui, na moral. Já tá dando até medo. Fica aí. Deixa eu abrir, ó. Facilitar pra beber aí, ó. Tá pra tu. Deixa lá, deixa lá. Quero mexer na tequila mais, não. Deixa eu beber mais. Não quero. Olha aí, chat, de longe. Vou pro chat ver. Caralho, tá parecendo mesmo. Caralho, não quero ficar mais aqui, não. Vou pro outro hotel. Vou pro outro hotel, vou pro outro hotel. Caralho. Agora, na hora de dormir, eu vou ficar olhando pra lá, vou ficar imaginando mil coisas. Sério, louco, eu sou meio... Nada contra. Ai, que isso. Tchau, chat. Fui. Beijo. Tchau, chat. Amo vocês. Você tá chorando? Tô, eu tava rindo.